E aí, pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu quero falar sobre AMD, né, sobre os processadores da AMD. Eu quero explicar para vocês as letrinhas, os númerozinhos que vem nos processadores, tá? Será um vídeo bem rápido esse, mas eu espero ser bem explicativo, né? Espero que fique bem claro ali que vocês consigam entender bem sobre os processadores e aprender sobre os processadores da AMD, tá? É chatinho de entender, assim, dá um nó na cabeça da gente, mas na hora que você vai comprar o seu notebook é importante que você saiba um pouco, né? Entenda um pouco ali como funcionam essas letrinhas. Mas antes, pessoal, se inscreve aqui no canal, tem um botãozinho aqui. Rapidinho você se inscreve, a gente está com a marca ali de chegar em 5 mil inscritos até o final do ano. Dá essa força pra gente aí e você também fica informado sobre o mundo dos notebooks. Então bora lá pro vídeo. Como é que tá o áudio aqui, pessoal? Vocês estão gostando do áudio? Tá ficando bom o áudio com o microfone novo? Vocês estão gostando? Fala para mim nos comentários aí se tá legal o áudio. Então, pessoal, eu vou botar uma imagem aqui, ó. Uma imagem aqui, uma tabela, explicando certinho. Então a gente começa com o MD, que seria a empresa, né? Nós temos também a marca que seria a Ryzen, já tivemos a Atlon e outras marcas, da, outras marcas da AMD, né? De processadores. Temos também a outra letrinha que seria a versão, né? Digamos assim, do, do processador. Temos ali, ou família do processador, pode ser também. Temos o 3, o 5, o 7, o 9 e o Thread Reaper, tá? Que é similar a Intel, que seria o 3, o i 5, o 7 e o 9 também, tá? Então o primeiro número ali, que no assim, caso, Ryzen 3. Ryzen 7, Ryzen 9. Então ali é a família dos processadores, tá? Isso é bem importante que você saiba. Ryzen 3 é processador de entrada, vai ser mais básico, equivale a um processador i3, tá? Já vai rodar ali um The Sims, uns joguinhos básicos, mas realmente é de entrada, tá? Não vai ser super potente. Depois, a gente tem ali o Ryzen 5, que daí já é para os gamers, né? Já quem quer um custo-benefício legal, já vai ter uma potência legal, vai rodar bastante coisa. Realmente já é uma coisa assim mais um patamar legal, assim bacana mesmo. Já vai rodar muita coisa. Depois a gente tem o Ryzen 7, daí já é potência mesmo. Já é para os gamers que querem bastante potência para quem quer editar um vídeo, para quem quer fazer um AutoCAD, realmente é para quem realmente precisa de potência. Né? E daí a gente tem o Ryzen 9, porque daí é, é para os entusiastas, né? Porque é bem mais caro, a máquina inteira é mais cara, é realmente bem mais complicado ali, você vai gastar bem mais grana, né? A placa mãe já vai ser mais cara é para quem realmente quer muita potência da máquina, muita potência mesmo, vai ter muitos núcleos. E o Threadripper, daí já é insanidade, daí é uma coisa assim absurda. É para empresas ou para alguns youtubers e milionários aí que tem muita grana. Realmente não é para qualquer um, realmente é para quem precisa de muita potência mesmo para fazer cálculos, de, cálculos bem complexos mesmo, realmente precisa de muita potência, ou quem tem muita grana também, né? Então a parte da família, agora a gente vai passar pela parte da geração. Então a primeira letrinha, primeiro número no caso Significa família. O segundo número que vai vir, né? Por exemplo, Ryzen 7 5800, por exemplo. Então, ali vai ter o Ryzen 7, que é a família. O 5 vai ser a geração. Tem 3, tem 5, tem 6 que saiu agora, o 6 e o 7, né? Eu tive um Ryzen 7 2700x, que é bem antigo. Ele vinha com cooler ainda, aquele cooler especial bem bonitão. Vou pôr uma foto dele para vocês verem aqui, bem bonitão. Daí era lindo aquele cooler, assim, realmente bem massa. Foi das primeiras gerações do Ryzen, era muito potente. Então a família dele ali era o Ryzen 7 e a geração era 2. Depois desse número 2, né, no caso, agora a gente está na, na, na sexta e sétima geração ali. Para computador, se não me engano, é a sexta e está saindo a 7 agora, né? Então seria o Ryzen, por exemplo, 7, 7. Mas só para vocês entenderem. Então, primeiro ali é a família. O segundo é a geração. Que no caso, a maioria dos notebooks que eu vejo que vocês compram ali, o notebook mais vendido, por exemplo, o Lenovo que vem com o IdeaPad e vem com o Ryzen 7 5700U. Vamos pegar esse processador. Então ali Ryzen 7 família, o 5 é geração, então ele é da quinta geração, 700 no caso que vem ali o 7, né, que vem depois, ele é performance. Então ele, ele demanda ali a performance do processador, tá? Tem 5, tem 6, tem vários vários números, dependendo do modelo da família, dependendo da família, vai ter números diferentes, tá? Só para vocês entenderem, se ele for 7 ele vai ter uma potência, se for 8, vai ser mais forte, se for 9, vai ser mais forte. Então começa ali 0, 1, 2, 3, quanto maior, mais forte, tá? Não que vai ter todos esses números, não tem, mas só para vocês entenderem, quanto maior, melhor. O 7, bacana, se tivesse um 8, por exemplo, o 8 seria mais forte do que o 7. Só para vocês entenderem. Então a gente tem a família que é 7, a geração que é 5, a performance, que é 7, 7 de novo, mais um 7. Eu vou fazer o possível para ficar mais explicado possível, tá? A performance né, é o 7, poderia ser 6, poderia ser 8. Mas no caso ali é 7. Então os modelos geralmente são 0,0, 50 e 80, tá? Só para diferenciar. Então vai diferenciar algumas versões. A gente pode ter, por exemplo, um Ryzen 7, 5700, 5700 U, e poderia ter um, um 5.750, por exemplo. Ou um 5780. Poderia ter, não tem, mas poderia ter, só para você entender. Então, se tivesse, por exemplo, um 5750, ele seria mais forte do que o 5,700. não sei se ficou bem claro se vocês conseguiram entender. É uma sopa de letrinhas, de números, né? Confunde bastante a cabeça. Se vocês não conseguiram entender, pessoal, eu faço outro vídeo com mais desenhos para ficar mais claro, tá? E no final a gente tem a letrinha, que é o sufixo, no caso o U do IdeaPad com o Ryzen 7, tá? A gente tem ali a letra X, que seria de alta performance, tá? Para realmente máquinas bem potentes. A gente tem a XT, que seria alta performance também, só que com clocks mais alto do que a X. Então realmente é máquinas muito top, tá? A gente tem a versão G, que seriam é, processadores com placa de vídeo, tá? Então, placa de vídeo integradas, que você não precisa ter uma placa de vídeo dedicada. Então, quando tem um Gzinho ali, você sabe que é uma placa de vídeo, tem uma placa de vídeo integrada, tá? Então, se você for comprar o um processador, geralmente isso é para quem usa PC. tá? Notebook já tem a placa tudo ali, né? Mas para PC, geralmente, quando você quer comprar um PC, você está com a grana baixa ali, ou você não quer comprar a placa de vídeo agora, você compra com o finalzinho G ali, que ele já vai vir com a placa de vídeo. O H é para processadores com alta performance para notebook. O U é para notebooks também, né? É para é processadores com baixa tensão, né? Ele vai ter um clock mais baixo, vai economizar energia. Geralmente para notebooks ultra finos e leves, né? Então ele vai gastar menos energia ali, menos bateria no caso. Temos também o S, que seria processadores de baixo, baixo consumo também, com placa de vídeo integrada para. Desktop para PC, né? Não é para notebook nesse caso. Temos também a linha HX para notebooks de altíssima performance. E, geralmente eu não vejo com HX, tá? Não me lembro de ter visto algum com HX. No Brasil, geralmente é o Hzinho mesmo. Não me lembro de nenhum HX. Talvez essa linha nova aí venha com HX, talvez. Mas no Brasil, geralmente é H, tá? Os mais tops assim. Mas é bom saber, né? Que tem. E por último, a gente tem a linha 3D, né? Que seria com empilhamento vertical de cache para dar mais performance em games. Dá muita diferença em games. Tem a linha ali, né? Então a gente falou todas as letrinhas, pessoal, todos os números. Espero que vocês tenham entendido sobre isso, né? Eu vou deixar para vocês mais um, um card, um videozinho ali, que eu falo sobre a Intel. Se ficaram com alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Ou algum pedaço que vocês não entenderam. Eu gravo outro vídeo explicando melhor. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, pessoal. E até a próxima aí. Tchau, tchau.